O tico cinza é um passeriforme da família Traupidae. Também conhecido como Abre-Fecha, Maria Fita. Rio Grande do Norte, Pernambuco Alagoas e Paraíba, Cravina, Galinho da Serra, Batalha, Tico-Tico do Sertão e Tico-Tico-Rei, Primavera. Rio Grande do Norte, Galo de Campinha. Norte da Bahia, Cocó de Fita. Pernambuco, Galo de Campina. Abre-Fecha, Sua do Piauí, Cristinha. Interior da Bahia. Sibispo, Soldadinho e Tico Tico de Mato Virgem, Minas Gerais e Laço de Fita, interior do Ceará.